There is only one of you, only one of me. There's a million of those who won't let us be. But they're not gonna see me bleed. Cause baby, I got you, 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 you. I've been beaten to the ground, dragged across the dirt. I've been scared to live cause some people never learn. But they're not gonna watch me burn. Cause baby, I got you, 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 you. Fazer um tour rapidinho aqui do quarto pra vocês, porque eu já filmei esse mesmo hotel em 2019, que eu fiquei hospedada aqui. Que é o banheiro, é bem pequeno, não tem banheira, espaço pequeno aqui, que é a cama. É um quarto bem confortável, porém vocês estão vendo que ele é bem pequenininho. Tem cofre. O frigobar vem vazio, não tem nada, mas você pode comprar coisas e colocar aqui. Tem esse sofazinho, a cama. É muito confortável, mas é bem pequeno. Agora essa vista é o diferencial, né? Olha, tô aqui no 18º andar e a gente tem essa vista incrível de Paris. Ali o Arco do Triunfo, não sei se dá pra ver ali. Aqui a Torre Montparnasse. É sensacional, muito bom. Tô aqui no Hyatt Regency Paris Étoile. Essa área verde que vocês estão vendo aqui, deixa eu só, nessa parte aqui, essa área verde que vocês estão vendo aqui, aqui é a Fundação Louis Vuitton. Tem uma área verde bem grande. À direita é o La Défense, mas aqui essa vista não pega. O diferencial desse quarto que eu tô é essa vista da Torre Eiffel. Olha que linda a vista. Só pela vista já valeu a estadia, né? Ó, que bacana. Se tiver alguma dúvida, pessoal, deixa aí nos comentários que eu respondo pra vocês. Esse é o meu hotel em Paris esse ano. Muito legal, né? I will tell them what I'm feeling forevermore. I don't care about the feelings not anymore. So let's show them, let's show them that love is pure, no matter who it's for. Gente, esse hotel é super bem localizado. Aqui logo em frente do hotel tem um ponto de ônibus que passa uma linha que vai direto pro Ópera, né? Onde tem a Galeries Lafayette e o Ópera Garnier. Aqui é uma caminhada de 4 minutos, você também tá numa estação de metrô. Então assim, ele tem super fácil acesso, ele não tá perto do centro de Paris, mas ele tem fácil acesso a todos os bairros. Eu recomendo muito, é muito bom, muito confortável. Aqui embaixo no hotel, no subsolo do hotel, tem um shopping, tem vídeo aqui no canal com várias lojas de grife, restaurante, supermercado, cinema. Então é uma estadia que tem várias comodidades se você ficar hospedado aqui, tá bom?
Inscreva-se no canal para quem não é inscrito. E obrigada a quem já se inscreveu. Smile, what is it that you do?